E tem 30 anos, 33 anos de formado, 30 anos que eu estudo DTM, que eu estudo bruxismo, e cada dia tem coisas novas, né? Cada dia sai coisas novas, a gente aprende todos os dias. Eu tô vendo aí, ó, a Elinha falando, doutor, tô com bruxismo por conta da ansiedade. Então, esse é o principal fator da vigília, né? Quando o paciente está acordado, o principal fator é a ansiedade, são os aspectos emocionais, são as pessoas, né, que são muito perfeccionistas, que estão muito concentradas fazendo algum trabalho, seja ele dirigindo, seja ele na academia, seja ele um crochê, seja ele uma cirurgia, um tratamento de dente, isso não importa qual é o trabalho. Desde que você esteja concentrado, você já tem uma ativação da musculatura dos músculos mastigatórios, que é o bruxismo, né? Que muitas vezes